só ia aparecer amanhã, mas aí... Hã? Ainda não. Tô escondidinho. Se eu contar pra vocês o bafafá que teve no meu voo, menino, foi um problema, né? Muito doido, você com fome, você quer que os outros fiquem estressados também. Você fica todo atacado. Por quê? Hã? Você fica muito ignorante. Gente, sabe o que foi? Uma turbulência do cacete, o avião balançando dentro de uma nuvem, ele dormindo pleno, e eu passando isso fogo sozinho. Mas não é isso não, mas tem, eu vou botar aqui, presta atenção nesses vídeos, o que aconteceu, eu vou contar tudinho, fofoca pesada, eu filmei só um pedaço, eu acabei entrando numa polêmica dentro do avião, depois saí, mas aí entendi e voltei. Meu Deus do céu, quem veio? Tô aqui. Olha quem veio. Oi. Meu pintinho. Dou de avião de novo, meu pintinho. Aproveitar a vida, né? Meu chambinho. Querida, do lado é duas escadas rolantes, meu amor. Quer só vir. Para de causar, hein, Sampa? Eita, minha vez com a... Olha não pro chão que a senhora tropeça, cai a chapa. Presta atenção. Vá. Rapaz, sua esposa é da frente, essa é a Andréia. Sim, mina. E aí, na hora de vir pra cá, né, uma demora pro avião sair, um cochichado, os aeromoços com as aeromoças. E vamos pra lá. E do nada, eu sentado bem na frente, do lado do povo, na bancada da frente. E Lucas não presta atenção em nada, que ele sempre vive no mundo da lua. E aí eles dizendo, só cochichando, né? Não, mas é carga perigosa. E eu, Ave Maria, o quê, mamãe? E aí, meu filho, só sei que era isso, carga perigosa pra lá. Não, tá sem a documentação da carga perigosa, E aqui o começou a me dar um nervoso. E aí parecia que ninguém tava ouvindo, só eu tava ouvindo. Deixa eu contar. E aí essa história dessa carga perigosa. E eu já desesperado pra saber, e o avião nada de sair, o piloto fez, a gente vai sair daqui a pouco, babá, tome 40 minutos. Eu disse, meu filho, pelo amor de Deus, que carga perigosa é essa? Aí fica achando. Aí eles passaram com tudo, acho que não ouvi quando eu falei, daqui a pouco uma mulher de lá atrás grita, que demora da peste é essa, o quê? Eu digo, gente, aí eu, né, olha aí, vamos fazer uma rebelião. Todo mundo de pé, pra dizer que a gente quer saber que carga perigosa. Eu com o cu na mão. Você parou o avião, falou. Parei o avião, não foi. Parou. Parei o avião. Eu digo, gente, quanto mais gente perguntar que carga perigosa é essa? Só que o povo de lá de trás não tinha ouvido nada disso de carga perigosa. Não sabia. Só quem tava vindo era eu e o povo que tava ali na frente. E aí começou, e daqui a pouco só vi todo mundo com uma zoada da peste, uma mulher reclamando. E esculhamba pra lá, esculhamba pra cá, e desce e volta. E olha como é que. Olha como tava o povo, viu? E já conseguimos resolver a situação. A documentação tá vindo aqui pelo despachante aqui da base de Maceió. E aí, Lucas, distraído do jeito que é, ele tava do lado do rapaz, bem do lado mesmo, da carga perigosa. E aí, depois, comendo no centro, rebelião, esse avião não sai, blá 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 blá. Aí eu digo, eu chamei o aeromoço de novo. Eu digo, meu filho, pelo amor de Deus, o que é essa carga perigosa? E eu esculhambando, porque assim, eu não ia. Você imagine, se tinha uma carga perigosa aí no mesmo avião que a gente. E aquele povo todo e tava dando problema com a carga perigosa. Eu pensei que era o quê? Que era fogos, né? Que era bomba, que era qualquer outra coisa que fosse explodir lá dentro. Até porque a cadeira de roda não é uma carga perigosa. Deixa eu terminar a história. Ah, não contou não. Ai, paia. Bom, aí depois deu muito esculhambar. Aí a mulher que tava atrás de mim fez, meu filho, a carga perigosa é a cadeira de roda do meu marido. Aí minha cara foi no chão, né? Porque nunca... Parado o avião. Eu tinha parado o avião junto com... Aí, mas o povo ainda continuou brigando mesmo assim, depois que ficou sabendo, não queriam saber se era cadeira de roda nem nada. Aí na mesma hora eu digo, meu Deus, não. E aí o senhor na frente com o Lucas já do lado do senhor. E aí só que o pessoal não tinha dito que a carga perigosa era uma cadeira de rodas. Aí depois que eu disse, ah, entendi. Aí eu disse, não, pelo amor de Deus, ninguém sai. Até organizar, que era uma documentação que tinha falado. Mas o que aconteceu? Eles podiam ter dito, gente, é uma cadeira de roda, que tem bateria, daquela que tem nítio, né? O nome da nítio, né, Guilherme? Lítio, sei lá. Alguma coisa assim. Nítio, é um negócio que pode corroer, não sei o quê, das baterias da cadeira de roda. Que faltou um documento. E aí, na mesma hora, eu já fiquei do lado deles, óbvio, né? Então, já entendi a situação, porque o senhor não ia poder ficar sem a cadeira de roda. Quando você ficou
sabendo do que se tratava a carga perigosa, você parou na mesma hora de reclamar. Só que teve pessoas dentro do avião que continuaram mesmo assim reclamando. É, mas e aí também que eu poderia perder a conexão, bababá, sabe? Com a gente estressada, acabou. Só que aí, qual era a minha preocupação? Era que eles dissessem que carga perigosa era essa para as pessoas. E aí eles foram lá, disse, gente, a carga perigosa era uma cadeira de roda. E aí o senhor chorou na frente. Mas porque o senhor chorou? Porque as outras pessoas continuaram falando, não sei o quê. E aí também não precisava, porque não precisava constranger. Aí lá veio meter de novo, aí sorte, inclusive pedimos desculpa ao senhor. Até porque não era a nossa intenção de maneira nenhuma, óbvio, né? Que a gente não sabia que carga perigosa. Na mesma hora já entendemos tudo. Aí inclusive o senhor falou bem assim ainda, olha, vocês que estão falando demais aí. Hoje sou eu aqui sentado na cadeira de roda, amanhã pode ser você. É, e isso com as pessoas que continuaram falando, não, porque aí tem a gente que ficava gritando, deixa a cadeira de roda pra lá. E aí a gente já entendeu, disse, não, vamos esperar a cadeira de roda dele, porque ele vai precisar quando descer. Aí eu até disse na hora, né? E a mulher dele super simpática também. E ele também super um fofo, inclusive. Aí Lucas, eu e aí viajou Lucas, eu e ele do lado. Do lado. E aí. É... Mas no final. Mas pensa um constrangimento assim, absurdo, sabe? Absurdo, porque. Aí foi uma hora de atraso, voo. Aí foi uma hora. Não, pelo atraso, gente, porque a pessoa espera, porque eu não tenho filho, não tô parida. Vocês entenderam qual era a minha parada? Era só ser anunciado porque essa carga perigosa não tava podendo entrar dentro do avião. E se entrar. Mas é isso, acontece, né, essas coisas, né? Então, e eu querendo meter, eu compro a sua cadeira de roda lá, né? Porque tudo me ia comprar, todo povo. Aí meu você filho, mas eu vou. Eu, não, isso eu já dizendo pra ele baixinho, conversando depois com a mulher dele, né? Ela, mas meu filho, ele precisa. Assim que sair de lá, ele precisa ter a cadeira de roda já. É isso. Mas deu tudo certo no final. E aí um voo péssimo, entrando dentro de umas nuvens, dentro dos buracos. Aí esse me irritou assim no último grau, porque isso tudo acontecendo. A turbulência, o voo todinho, ele dormindo como se nada estivesse acontecendo. Aí eu apertava assim, e eu lá desesperado, né? Porque eu digo, meu Deus, é aí, já jogaram energia péssima no começo do voo. O voo vai ser, meu Deus, fiquei com na mão, mas graças a Deus cheguei, tá tudo certo.